Aí, ó. Comprei um controle de Xbox Series S branco. Gravei um vídeo aí abrindo encomenda. Foi dessa loja aqui, ó. Ollist. Eles são até verificados no Mercado Livre. Aí, na hora que eu abro a encomenda, olha só o que que vem, ó. Um cabo USB tipo C. Todo fodido, tá vendo? Olha isso. Até enferrujado aqui. Olha. Toma cuidado aí, rapaziada. Tem que tomar cuidado agora até com os verificados. Aí, galera, já logo entrei com a reclamação aqui. Vou aproveitar e vou mostrar pra vocês a loja, pra vocês não passarem pelo mesmo transtorno. E o mais engraçado é que essa loja, pelo que eu vi, ela é verificada. Aí, ó, vendendo o controle do Xbox Series S branco, 419. Aí você vem aqui embaixo, ó, em 60 dias no, nesse mês, elas fizeram 6.426 vendas. Aí você vem aqui pra ver mais informação da loja. Aí, ó, só coisa boa dela. Só opiniões boas, 485 boa, 1 ano de venda no Mercado Livre. E é verificada, mano. Isso que é o mais engraçado. Uma loja verificada fazendo uma coisa dessa. Aí vocês tomam cuidado aí, família. Vocês tomam cuidado com o que vocês vão comprar. Que hoje em dia quase nada é confiável 100%. Aí, rapaziada, vou mostrar pra vocês aí o caso do que deu lá da reclamação que eu abri com o Mercado Livre. Do golpe que eu tomei, que eu comprei um controle de Xbox Series S. E os caras me mandou um cabo USB todo lixado, todo zoado dentro de um. Uma embalagem de plástico. E rapaziada, eu falo pra vocês, mano, assim que vocês comprarem alguma coisa no Mercado Livre, vocês tomar um golpe de alguém, vocês já entram em contato no mesmo dia rapidinho. Eu fiz isso, rapaziada. E graças a Deus deu tudo certo. O Mercado Livre devolveu meu dinheiro aí. Eles falaram que entraram em contato comigo antes do dia 29. E hoje, que é dia 29, eles entraram em contato no horário da manhã. Pegaram, já devolveram meu dinheiro. E é isso que eu falo, família. Mano, se sofrer algum golpe aí dentro, você já entra em contato com eles, manda foto, print do que aconteceu, explica detalhadamente, rapaziada, que eles vão te ajudar, tá ligado? Eles vão te ajudar a resolver isso. Vou mostrar aqui pra vocês a mensagem que eles mandou pra mim sobre isso aí, ó. Peguei, falei com eles, mostrei print tudo. Aí eles falaram isso aí, ó. Pegaram e mandaram quase agora um pix pra mim, devolvendo o dinheiro todinho. E é foda, né, rapaziada, que por causa de pessoas agindo de má fé dentro do mercado, surge o nome em si do mercado inteiro, tá ligado? Porque tem muita pessoa que trabalha no Mercado Livre honesto, faz os bagulho direitinho, e por causa de pessoas golpistas surge o nome do mercado inteiro, rapaziada. Mas aí sempre esses golpistas, sempre uma hora ou outra eles caem, tá ligado? Uma hora ou outra eles sempre vão cair. Mas é isso aí, família. Espero ajudar vocês aí. Qualquer coisa, mano, deixa um comentário aí pedindo alguma sugestão, com alguma dúvida sobre alguma coisa que aconteceu com vocês, que eu vou fazer de tudo pra tentar ajudar vocês também. E é isso, rapaziada. Falou aí. É nóis.